Após mais de 2 décadas sem novidades, o icônico duo britânico Everything But The Girl resolveu presentear os fãs com um retorno ao mundo da música. Precisamos falar de Everything But The Girl, mas antes, deixa seu like, se inscreva no canal e não se esqueça de acionar as notificações. Eu sou o Eric Risato e este é o canal O Som do Cassete. O Som do Cassete. A dupla inglesa Everything But The Girl foi formada em 1982, composta pela vocalista Tracy Thorn e também pelo guitarrista, tecladista e produtor Ben Watt. A história do grupo não iniciou na década de 90. Antes dos hits clássicos, o duo já havia trabalhado bastante. Tracy e Ben se conheceram ambos quando cursavam a universidade e ambos tinham contratos com a gravadora independente Cherry Head Records como artista solo. Tracy também foi integrante do trio Marine Girls. E ambos haviam lançado álbum solo por meio da Cherry Head Records. Eles se tornaram amigos e formaram o duo. O nome Everything But The Girl foi inspirado no slogan usado por uma loja na cidade onde eles nasceram. O single de estreia de Everything But The Girl foi uma versão cover de Night and Day, de Cole Porter, que foi lançado em junho de 1982. Night and day, night and day. Seu álbum de estreia foi lançado no Reino Unido em 1984, apresentando o single Each and Every One. O segundo álbum de estúdio, Love Not Money, foi lançado em 1985. A edição dos Estados Unidos contém 2 canções adicionais, e esse álbum contou com os singles When All Is Well e Angel, lançado em 1985. No ano seguinte, eles lançaram o álbum Baby the Stars Shine Bright, gravado com uma orquestra no Abbey Road Studios. O primeiro single do álbum foi Come On Home. So please come on home. Seguido por Don't Leave Me Behind. Em 1988, Everything But The Girl lançou o álbum Idlewild, com uma versão cover de I Don't Wanna Talk About It, de Rod Stewart. Esse single foi lançado e alcançou o número 3 no Reino Unido. O novo álbum da banda, lançado em 1990, The Language of Life, contou com o single Driving. Já em 1991, eles lançaram o álbum Worldwide. Já em 92, lançaram o EP Acoustic Covers. Alcançou a posição número 13 no Top 40 do Reino Unido. A faixa principal do EP foi Love is a Stranger. Incluía outros covers como Time After Time, de Cyndi Lauper. Em 92, a dupla foi forçada a interromper as gravações e a turnê por vários meses quando Ben desenvolveu uma rara doença autoimune. Hospitalizado por 10 semanas, ele passou por várias operações para reverter o quadro e correu risco de morte. Ele teve aproximadamente 5 metros do intestino delgado retirado, pois estava necrosado, cerca de 75% do intestino, deixando ele com uma dieta permanente restrita. Ele posteriormente escreveu um livro de memórias sobre esse período, o Patient, contando todo esse processo. Em 1993, Everything But The Girl lançou 2 EPs no Reino Unido. Um apresentava uma versão cover de The Only Living Boy in New York, de Paul Simon, e o outro gerou sucesso, I Didn't Know I Was Looking For Love, que foi sucesso em vários países, especialmente no Brasil. I didn't know I was looking for love until I found you.
O single Roller Coaster foi lançado em 23 de maio de 94, sendo o primeiro single do emblemático álbum Amplified Heart, o 8º álbum de estúdio da dupla, lançado em 13 de junho de 1994. O segundo single, Missing, foi lançado em 8 de agosto de 94. Inicialmente, não obteve muito sucesso, até que foi remixado por Todd Terry e relançado em 95, resultando em sucesso mundial, chegando nos primeiros lugares das paradas em todo o mundo. O lançamento da segunda versão de Missing inspirou a dupla a se arriscar e experimentar mais eletrônico nos álbuns lançados posteriormente. O sucesso de Missing no Brasil foi enorme e a faixa entrou na trilha sonora internacional da novela Quem é Você? Todd Terry, que deu nova cara e vida para Missing, que foi regravada por diversos artistas, como No Mercy, que falamos recentemente, e a assinatura de Todd Terry foi um fenômeno, ditou regra naquele momento. Vários projetos surfaram na onda do remix e inspirou vários outros sons, como Nell com Better Life, Chase com Obsession e também Stay With Me. E vários outros singles lançados naquele período. Durante todo esse sucesso, em 96 rola um novo álbum, que contou com vários singles de destaque. Dentre eles, a maravilhosa Wrong, que tocou bastante aqui no Brasil. Em 99, a dupla lançou seu 9º e último álbum, e a dupla fez seu último show no Festival de Jazz em Montreux no ano de 2000. Depois entraram em hiato. Entre 2000 e 2022, não houve novas gravações de Everything But The Girl, mas em 2004 é lançado um álbum de melhores com lançamento de DVD. Um cantinho, um violão, esse amor, uma canção. Trace lançou o Out of the Woods, seguido por outro álbum em 2010, o terceiro álbum solo de sua carreira. Em 2011, Trace lançou uma versão cover de Nighttime, When the day comes, it will have all been fun. We'll talk about it soon. no qual Ben tocou guitarra e cantou backing vocals. Essa foi a primeira gravação juntos em mais de uma década, embora não tenha sido um lançamento oficial de Everything But The Girl. Além de se destacarem musicalmente, Trace e Ben escreveram 2 livros cada. O livro de memória de Trace, de 2013, e também o Bad Seat Disco Queen, que fala sobre sua experiência durante o período de Everything But The Girl. O casal atualmente mora no norte de Londres e após 27 anos juntos, eles se casaram em 2008. Suas filhas gêmeas nasceram em 1998 e seu filho Blake nasceu em 2001. Though I see it now, I never took things seriously back then. Em ato desde o final da virada do século, a dupla britânica Everything But The Girl está de volta. O duo pop anunciou seu retorno e o lançamento do seu primeiro álbum em 20 anos. O primeiro single desse álbum, o álbum Fuse, foi Nothing Left to Lose. What is left to lose? Nothing left to lose. Nothing Left to Lose estreou na BBC Radio no dia 10 de janeiro de 2023. Fuse foi lançado recentemente em abril de 2023 e conta com canções originais,
tanto eletrônica quanto acústica, marcando o retorno em grande estilo do duo. Para mim, a melhor música de Everything But The Girl é Didn't Know I Was Looking For Love. É uma baladinha maravilhosa. Mas Missing tem seu lugar, né? Wrong também não fica de fora da minha playlist. Qual sua música preferida do projeto? E então é isso, se você curtiu o conteúdo, deixa seu like, se inscreva no canal e acione as notificações. Te convido para você visitar a loja O Som do Cassete, conhecer as estampas, comprar a sua t-shirt. Comprando sua t-shirt, você apoia o canal O Som do Cassete. E eu fico por aqui, até o próximo vídeo do canal O Som do Cassete.